Shot. Kaj? Na, bolje ni tako prej. No, vse je, da bi se, ne? Eko, veš, da kaj? Mhm. Eko, hej. Look. É meu, perdeu. O que, que é isso aí? Dá. Dá pra mim. Dá pra mim? Aqui, ó. Ó. Que é isso aí? Sei lá, pode ser. É, pode ser. Shizuka. Olha. Não te dá uma água aqui, né? Isso. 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 Cadê a bolinha? Xixi? Olha lá, cara de cocô isso. Mais um pouquinho. Ah, esse cocô. Você trouxe papel? Trouxe.